obrigada a publicar artigos com pseudónimos, mas a importância da sua pesquisa tornou-a numa das principais cientistas do século XX. Olá, o meu nome é Lorena e eu vou apresentar Marie Curie, o meu cientista de bolso. No tempo em que as mulheres tinham muita dificuldade em estudar, Marie Curie, com a ajuda do seu pai, conseguiu acabar o curso em Física e, mais tarde, até de Matemática. O percurso universitário de Marie Curie foi muito difícil, pois o meio universitário teve muita dificuldade em aceitar o seu trabalho, pois ela era ateia, mulher, judia e estrangeira. Em conjunto com o seu marido, Pierre Curie, também físico, desenvolveu um trabalho de pesquisa que valeu 2 prémios Nobel em campos distintos. O Nobel da Física em 1903 pelo seu trabalho sobre radioatividade. E 8 anos mais tarde, Prémio da Química por ter descoberto os elementos químicos plutónio e rádio. Durante a Primeira Guerra Mundial, desenvolveu unidades móveis de radiografia e estima-se que esses equipamentos conseguiram salvar a vida de mais de 1 milhão de soldados. Mesmo antes de falecer, as suas mãos estavam praticamente transparentes do contacto com substâncias radioativas. As descobertas dela têm muita importância hoje em dia. Foi ela que deu os primeiros passos para o tratamento e controle do cancro.